Há milênios, nos tornamos quem somos na interação com o coletivo. Mas a forma como vivemos já não é mais a mesma. Somos mais acelerados, passamos a preferir espaços particulares e os muros ficaram cada vez mais altos. Fomos separados e divididos. E de repente nos vemos sozinhas, acreditando que tudo o que se passa dentro de nós é apenas fruto de nossas escolhas individuais e dos nossos esforços. A gente não percebe, mas a saúde mental está em todas as esferas de nossas vidas, todos os dias, do momento em que acordamos até a hora de dormir. Está em nossa casa, no trabalho, no encontro com amigos, na sala de aula, na internet, até a maneira que a nossa cidade é organizada influencia nossa saúde mental. Já aprendemos a cuidar da nossa saúde, mas olhando para ela por partes. Agora, precisamos exercitar o olhar integral para a saúde mental e perceber o que está acontecendo dentro de nós. Não é sobre estar feliz sempre. Todo mundo passa por momentos de altos e baixos na vida e a saúde mental diz respeito à nossa capacidade de viver com qualidade em todos eles. Não se trata apenas de ausência de doenças. Estamos diante de uma questão de desenvolvimento humano e social, de qualidade de vida, e é preciso agir. Uma sociedade saudável em que todos vivam com qualidade precisa nascer. Mas podemos desde já fortalecer as nossas relações e redes de apoio, oferecendo cuidado a nós mesmos e para as pessoas à nossa volta. Podemos estimular aquilo que nos faz bem, promovendo o nosso bem-estar e também identificar e aprender a lidar com as coisas que nos deixam mal. Prevenir antes do adoecimento acontecer. Vamos começar a falar sobre isso em todos os lugares, com todas as pessoas. É uma tarefa coletiva, diz respeito a todas e a cada uma de nós.